A menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir malandramente. Fez cara de carente, envolvida com a tropa, começou a seduzir malandramente. Meteu o pé pra casa, diz que a mãe tá ligando, nós se vê por aí. Ai safada, na hora de ganhar madeirada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Nós se vê por aí, nós se vê por aí, nós se vê por aí, nós se vê por aí. Salve, salve, cartoleiros e cartoleiras! Vamos para mais uma rodada de Cartola FC 2016. 15ª rodada vem aí. Bora, galera, vambora. Vocês vão ver aí quando eu mostrar a escalação. Eu vou mostrar duas escalações nessa vez. Por quê? Porque tem jogadores que estão indo para as Olimpíadas, mas eles ainda jogam nessa rodada. Só que sempre existe aquele medo de que o jogador de repente possa tirar o pé, de que o jogador possa aí chegar mais leve. Então, galera, é preciso ter cuidado para mais tarde não sofrer. Não, mentira, não vou cantar, pelo amor de Deus. A gente tem que ter cuidado com isso, pessoal, porque essa rodada ela é um pouco perigosa nesse sentido. E além disso, tá uma rodada de certa forma equilibrada, uma rodada meio estranha aí, mas faz parte, a gente tem que escalar. Vamos que vamos. Então vamos lá. Aí está, como eu disse para vocês, ali estão as duas posições que existem dúvidas na escalação, que eu vou dar quatro opções de jogadores para vocês e nós vamos ter que escolher somente duas. Galera, é o seguinte: Fernando Praz joga fora de casa contra o Internacional, é verdade, mas como todos nós já sabemos, Fernando Praz é um acrobata. E isso o Cartola conta como defesa difícil. Acho que o Inter vai propiciar defesas difíceis para ele, embora eu acho que ele possa levar gol e perder o SG. Tô acreditando que Fernando Praz aí pode pontuar muito bem nessa rodada e nos dar bons pontos aí, galera. Como primeiro lateral, Fagner, do Corinthians, joga um clássico em casa contra o São Paulo, que vai vir de um jogo depois da Libertadores, aí o Corinthians vai estar mais descansado, claro que pode perder o SG, mas o Fagner realmente é um mito mesmo sem o SG, voltou a demonstrar isso aí no Cartola, galera. Como segundo lateral, Victor Ferraz, do Santos. Deve ser uma das grandes unanimidades da rodada. O Victor Ferraz joga em casa contra a Ponte Preta. O Santos deve ir completo, mesmo com tendo aí bastante jogadores que vão para a seleção olímpica. O Zeca, o Thiago Maia e o Gabigol. Acho que o Santos vai completo e é uma boa Victor Ferraz para essa rodada. Com o primeiro zagueiro, Paulo André, do Atlético Paranaense, que joga em casa contra o Vitória. Paulo André tem uma média muito boa entre os zagueiros e, além disso, é muito barato. Aí, ó, grande indicação para essa rodada, pessoal. Com o segundo zagueiro, Luiz Felipe do Santos. Joga em casa, como eu já falei, contra a Ponte Preta. Quem sabe o Santos mantém aí o SG, porque vai jogar em casa, é um grande time, vem bem. Então, Luiz Felipe do Santos. Como primeiro meia, William Arão do Flamengo. Joga fora de casa um clássico contra o Botafogo. Mas o William Arão é volante. Se o Flamengo levar gol ou não levar, não vai ter perdas de pontos nenhum, porque ele não tem SG, que é saldo de gol, para quem não sabe. Todos os defensores começam com 5 pontos, inclusive o goleiro. E o William Arão é um grande roubador de bola aí, pessoal, desse campeonato, e vem com uma média bem regular aí, jogo a jogo. Então, quem tiver a fim de garantir uns pontinhos, acredito que o William Arão seja um grande nome. Como segundo meia, Bruno Henrique do Corinthians. Sim, joga um clássico contra o São Paulo, assim como eu já falei de Fagner, mas Bruno Henrique eu acho que é o maior roubador de bolas desse campeonato. E é um jogo propício a ele fazer roubadas de bola novamente e quem sabe aí dar alguma assistência ou até fazer um gol nesse clássico. Então, Bruno Henrique, Corinthians. Como terceiro meia, não podia ser diferente, deve ser unanimidade nessa rodada também. Lucas Lima, do Santos. Aí está Lucas Lima, que dispensa comentários. Como primeiro atacante, Robinho, do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro joga em casa.
todo desfalcado, é verdade, contra o Coritiba, mas acredito que mesmo assim o Atlético Mineiro aí tem grandes chances de fazer gols e acredito que o Robinho vai estar envolvido. Os outros dois atacantes é a seguinte maneira. Quais são as minhas ideias? Luan e Gabigol. No entanto, os dois vão para a seleção olímpica, então existe o medo aí de escalar os dois, eles não meterem o pé, não jogarem o tempo todo. O Luan, por exemplo, no último jogo já não jogou o tempo todo, o Gabigol jogou e fez gol. Enfim, então existiu essa dúvida. O que eu vou fazer? Eu vou escalar Everton e Rodrigão. Eu vou me garantir dos jogadores que vão jogar o tempo todo, que eu sei que não vão tirar o pé. Se você quiser escalar Luan e Gabigol, está super indicado. Beleza? Vamos voltar ali pro time e vamos escalar. Vamos lá. Everton comprado e Rodrigão dos Santos, que inclusive é dúvida, pessoal. Rodrigão é dúvida. Então vamos ficar atentos aí no Rodrigão, mas se ele se manter e realmente jogar aí no Santos nessa rodada contra a Ponte Preta, eu vou mantê-lo no time. Esse time custou 160,68 cartoletas e nós temos ainda 28,90. Vamos ver a questão da valorização rapidamente? Bom, aí está. Ficou mesclado entre jogadores valorizados e desvalorizados. Isso é muito bom. Os desvalorizados tendem a valorizar e os valorizados tendem a desvalorizar. Vai dar um equilíbrio bom aqui, galera. Se eles pontuarem bem, ótimo. Vamos valorizar novamente. Na rodada passada, valorizamos 3 cartoletas. Estávamos com 186, estamos com 189. Beleza, meu povo? É isso. Eu espero que o time Terra Futebol Clube novamente dê uma boa base para vocês aí, a todos do nosso grupo de Superdicas, a todos que acompanham o nosso site do Superdicas, que o Léo monta o time dele, faz as análises deles. O Léo é um jornalista esportivo, sempre com análises muito boas aí de cartola, conhecimento muito vasto sobre futebol. E é isso, galera. Quem ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva. Estamos aí quase chegando aos 17 mil, provavelmente na hora que a gente lançar esse vídeo. Depois, se você estiver vendo no decorrer da semana, aí já vai ter passado. Valeu, um grande abraço a todos e até mais.